Vim aqui para mostrar para vocês na prática aqui que com a fontezinha da Sky, qualquer outra fonte aí que tenha 12 volts, você consegue ligar o aparelho de som e consegue também ligar o módulo também. Só que para o módulo eu recomendo colocar uma outra, certo? Uma outra fontezinha. Você vai focar aqui. Não tá focando, mas essa tem 12 volts, certo? Aí essa eu liguei aqui, só que como não deu pra mim tirar o cabo RCA do carro lá que tá passado até lá atrás, então eu liguei só o somzinho. Então aí se liga um pro módulo e outro pro som pra poder não cair. Entendeu? Aí pra vocês verem na prática, ó. Não é papo furado. E eu tô fazendo esse esqueminha aqui, ó, rapaziada. Coloquei um macho e uma fêmea aqui, entendeu? Aí esse aqui eu vou deixar já no som lá instalado no carro. Quando eu parar em algum lugar para tocar o som, alguma coisa, eu só conecto aquilo ali na tomada e já boto aqui já. Sai daí, filho. Eu pintei esse lado aqui para mim saber o mais desse lado, né? Positivo. E para saber o positivo daqui também, entendeu? Para você ligar ali também, você tem que saber o positivo para poder ligar certinho aqui, para não dar erro. O que acontece? Como eu não tenho um som em casa, só tenho um som do carro. Se acaso eu for fazer alguma festa aqui em casa para colocar o som, eu ligo desse mesmo jeito aqui, ó. Somzinho, boto pra tocar e já era, entendeu? Só pra poder escutar mesmo e toca bem o bagulho, hein? Toca bem mesmo. Fechou, rapaziada? Qualquer coisa, se eu esqueci alguma coisa no vídeo de explicar, deixa aí nos comentários que eu trago outro vídeo falando aí o que eu não falei, se acaso eu não falei, beleza? Mas é isso aí, não tem segredo não. Chama, filho. Vocês vão desculpar aí os cortes aí, é porque tô gravando sozinho e tô gravando pelo Instagram porque a memória do meu celular tá cheia, mas ó, se liga. Amor, hoje em dia tô ligando pra nada. Na pandemia eu tô no bolo, continuo ligando pra nada mais. Tanto para lanchar de droga, para isso seguidos traficantes. Tudo que ela me acha da hora, óbvio que ela acha interessante. Só progresso pra todos, só até para quem se acha na vida. Se sou vitorioso, andando pro trampo ganhando. Lembrando, rapaziada, aí vocês tem que ver aí o tanto que vocês aumentam, certo? Porque, né, mano, como, bom, aqui tá sem o modo, tá ligado direto, né? Então também não vai tocar muito bem. Só que aí vocês regulam por aqui mesmo pelo volume, entendeu? Pra não ficar muito zoado o som e tal. Mas cê é louco, dá pra escutar suave dentro de casa, um sonzinho da hora. Pesado demais. Dá pra aumentar mais ainda. Rapaziada, ó, o positivo aqui do módulo você tem que passar um fiozinho do positivo por remoto, certo? Bom, eu vi no vídeo assim, eu fiz do mesmo jeito que o vídeo mostrou pra mim, eu fiz desse jeito, entendeu? Aí o positivo da fonte no positivo aqui, o negativo lá, e você coloca um fiozinho aqui no remoto e aqui, entendeu? Pra tocar de boa. Bom, não sei explicar certo o porquê disso aqui, mas é isso aí, entendeu? Fonte pro som e outra pro módulo, ó, pra vocês verem. Eu só identifiquei aqui qual que é o lado que é o positivo, certo? Ó.
Ó, vai ligar, hein? Viu? Aí já era, o bagulho toca bonito.